Mandar de boinha, como se não tivesse acontecendo nada. Ixi, você tá vindo aqui, cara. Rapaz do céu, mano. Agora fudeu. Você vai enquadrar nós, velho. Meu Deus do céu, cara. Nossa, galera, tem que acelerar que nem louco aqui, velho, mano. Viatura tá vindo daquele jeito, mano. Rapaz do céu, velho. Puta pra cá, mano. Putz, mano, sem placa ainda. Se eles me pararem, eles vão prender minha moto, tá ligado? Vai me dar uma multa fudida. Olha aí, está vindo, mano. Duas viaturas ainda. Ai, calma. Ai, calma aí, tiozão. Nossa, onde eu vou? Onde eu vou, mano? Onde eu vou, cara? Calma aí, calma aí. Dá, vou cortar pra cá. Cadê eles? Acho que eu consegui dar uma despistada, hein? Nossa, está vindo aí, mano. Está vindo. Acelera, moto. Acelera, mano. Ai. Caramba, agora ferrou, hein, mano. Putz, está vindo igual louco, velho. Encoste, encoste. Ai, caramba. Ai, está vindo. Acelera, motor. Ai. Os caras atrás no lado, você tromba os polícia. Aí, ó. Ó, parece que a bendita boca, ó. Dois loucão, mano. Esse cara é os mesmos que passou por mim. Aquela hora lá. Mano, vamos suave. Ô, viado. Você viu os loucão ali, parceiro? Você de chinelo, viado. Ó, ligou. Ligou, hein? Vai, Joe. Encosta aí, Joe. Bora. Vai, viado. Caralho, rapaz. Eu sabia que os caras iam vir, mano. Bota, rapa, fudeu, mano. Ó, bichão, foi reto, eu vou pegar a pista, tio. Cara, fudeu, rapaziada, mano. Caralho, tio. Mano, o barulho da minha XT tá diferente, rapa. Caralho, tio. Sabia que os policiais iam vir, mano. O bichão ainda de chinelo. Dois foguetão, ó. Nossa senhora, vamos aqui na casa da City. Caralho, mano. Morreu agora. Ai. Nossa senhora. Caralho, bate a moto, tio. Se tá batendo só o paralama, mano. Nossa, sai da frente, malandro. Nossa senhora. Caralho, tio. Puta, mano. A motoca deu logo um pulo, mano. Uma dessas casas aqui, mano. Deixa eu ver o número. É aqui mesmo, é aqui, rapaziada. Fazer a última entrega aqui. Bom, rapaziada, vamos que vamos. É, finalizamos aí o vídeo, né, mano? E eu tô escutando esse barulho de sirene de polícia ainda, velho. Meu Deus. A blazona, rapaziada, se liga. Ixi, vai enquadrar nós, mano. Será que eu paro? Vixe, Maria, ferrou. E agora, rapa? Eu não vou parar, não, fi. Os caras desceu, mano. Nossa, os caras tá atirando, rapaziada. Meu Deus do céu, mano. Os cara tá atirando, velho. Corre, rapaziada. Os cara tá atirando. Corre, mano. Cê é louco, coloca logo a blazona, parou nós, mano. Rapaziada do céu, mano. Outra blazer aqui. Meu Deus do céu, corre. Corre, mano. Corre, rapaziada. Nossa, mano. Tem que dar fuga dos cara, velho. Meu Deus. Sai da frente, tiozão. Sai da frente, filho. Nossa, rapaziada. Várias viaturas atrás de nós, mano. Vamos ter que dar a fuga, rapaziada. Vamos descer pra pista, mano. Na contramão mesmo. Calma aí, os caras bateu no poste. 10 conto. Ah, na PayPal? Oh, quase bateu no poste, João. Ixi, da porra, cara. Nossa, vai, João. Carai. Oxi, viado. Onde surgiu essa viatura aí, João? Nossa, tá vindo na bota. Vamos pra Rua das Fábricas, cola. Vai, puxa. Ixi, tá vindo na bota, viado. Nossa. Vai. Ixi Maria, tio, a XR tá amarrada. Vai. Segura o vazão na fuga. Vai indo pra trás ainda. Moleque. Vai, Kaique, vai. Pode tirar, moleque. Nossa, Kaique ficou pra trás, João. Nossa, essa viatura tá capotando. Tem um gatão aqui, parceiro. Vai, truta. Nossa. Nossa, e agora? Tá porra, João. O amortecedor foi... Nossa, viado, cadê você? Você desceu, subiu? Desci aqui, ó. Ó a viatura aí, ó. Nossa. Ó o
o Pelezão, ó. Mandar um olé neles, ó. Ó. Tá vindo? Oh, vai, truta, tô vendo, tô sentindo o Rodoanel lá, viado. Pode ir, pá, tô estando vocês ainda aqui. A viatura tá aqui comigo, gente. Tá aqui no bailão de novo, vou ver se eu arrasto uma novinha aí. É marcha. Aí, rapaziada, moiou moiando, hein, mano. Caralho, a rota, bish. Caralho, mano, moiou moiando, hein, rapaziada. Porra, mano, tava ali curtindo o bailão tranquilo. Foi ele colocar um 10ão na gasolina. Cadê? Vixe, tá até o Águia vindo, ó. Colocar um 10ão ali na gasolina, mano. Acabou dando ruim, rapaziada. Caralho, os cana tá vindo atrás de mim, mano. E logo a rota. Puta que pariu. Logo a rota, rapaziada. Moiou, moiou, moiou. É isso, se você gostou, deixa seu like aí. Se inscreve no canal pra dar aquela fortalecida pra nós. Tá ligado, os mandrake não para. Hoje nós tentamos dar um dia de lazer. Eita porra. Fui tentar dar um dia de lazer aí pra vocês, mas não teve muito sucesso, certo? Tamo junto, até o próximo episódio dos Mandrake. É nóis, valeu, falou e fui. Pega. Segura. Eita porra. Ô louco. Nossa, mano. Só VT vindo. Nem via blitz. Caralho, tio. Vou meter a marcha agora. Eita. Mano, só entrei na rua. Ô louco, mano. Nossa, vou ter que me tocar, parça. Me toca, filha. Rapaz, não sei pra onde eu vou não, mano. Será que aqui já tá tranquilo? Caralho, rapaziada, mano, nem vi aquela blitz, tio. Nossa, mano, será que anotou a placa? Dá uma andada pra cá, mano, ver se eu acho algum lugar, tá ligado? Pra me sentir tocar, mano, esperar uns 10 minutos. Será que ele viu nós puxando no grau? Tá vindo atrás, família. Me meteu louco. Já fizemos ele dar um perdido. Um corte, mano. Ô louco, família. Então toma, perdido. Vou mandar o olé nele aqui, ó. Passa reto. Toma. Então vai, busca. Vem, vem na bota. Vamos sair louco. Ficou parado lá. Ai, ai, ai. Da família. Tá vindo, ele tá vindo. Vamos subir a escada. Vou meter o louco. Cadê ele? Tá aqui embaixo. Olha, ele não subiu atrás não, mano. Vamos entrar aqui nessa rua. Vamos entrar aqui pra dentro do estacionamento. Toma o cortão. Será que ele vai rodear a família? Caralho, mano. Eu mandei um grau na frente dos caras. E agora? Nossa, mano.